em São Paulo há um lugar onde eu sempre gostei muito de estar, e inclusive de estar com a pessoa que eu amo, caminhar lá e conversar com as pessoas e trocar ideias e fazer meus exercícios também, que é o Parque Ibirapuera. Ali é um lugar onde eu sempre me senti muito bem e gosto muito de ir lá. E assim como eu, na minha adolescência, digamos dos 13 para 19, 20 anos, gostava muito de ir ao cinema e namorava, pegava na mão de quem eu estava namorando, tal, mas quando eu gostava muito também de ir ao Parque Ibirapuera, passear, e um lugar extremamente agradável. E até hoje eu gosto de ir lá, sou amigo das pessoas, por exemplo, as vendedoras de água de coco, de todas essas, se tornaram muitas minhas amigas. Como eu ia muito no parque, lá pelo ano 2000, a presidenta da Associação dos Vendedores do Parque Ibirapuera veio a mim e falou: olha, acontece que nós, era janeiro de 2000, nós fomos avisados de que teríamos que sair daqui até o mês de outubro, porque a prefeitura, era o tempo do Celso Pita, vai fazer uma licitação para 5 grandes empresas tomarem conta de 5 quiosques cada, e se quiser nós poderemos trabalhar como empregados destas empresas. Mas acontece que muitos de nós aqui estamos há 10, 20 anos ou mais trabalhando aqui como vendedores autônomos, ambulantes, e alguns têm deficiências, outros são mais idosos, como é que vai ser? Aí eu conversei com a Antônia Sileide e falei com ela: que tal vocês se apresentarem à prefeitura e formarem uma cooperativa? E ela achou uma boa ideia. E eu então me lembro de ter ido, era 25 de janeiro do ano 2000, fui à missa do aniversário da cidade, conversei com o prefeito Celso Pita e com o Ricardo Otaki, que era o secretário do Verde e Meio Ambiente, e falei desta possibilidade. E se os vendedores ambulantes lá formarem uma cooperativa? E aconteceu que acabou dando certo. Uma outra frequentadora do parque, que tinha uma experiência de 12 anos de trabalho na cooperativa agrícola de Cotia, advogada e psicóloga, se dispôs a escrever o estatuto da cooperativa, até hoje é assessora jurídica da cooperativa, e eis que 115 pessoas passaram a formar essa cooperativa, que teve uma história muito bonita. Se vocês forem ao Parque Ibirapuera, podem lá ver os carrinhos, que são brancos, porque aí então uma das empresas que vendia produtos, a PepsiCo, hoje a Ambev, financiou para a cooperativa 120 carrinhos, para que elas pudessem, então, adquirindo os seus produtos e os vendendo, poder ter a margem, o necessário para o pagamento dos carrinhos. E essa é uma história muito bonita de economia solidária. A Mônica Dallari, quando chegou, quando a cooperativa fez 10 para 11 anos, eu sugeri a ela, é jornalista, escritora, para entrevistar todas as pessoas da cooperativa que contaram as suas histórias de como é que chegaram a São Paulo, do interior, do Nordeste, dos mais diversos lugares, para encontrar uma oportunidade de trabalho em São Paulo. Tiveram dificuldade, passaram a ser ambulantes
Eis que todas essas pessoas, membros da cooperativa, passaram a viver em condições muito melhores, e contaram as suas histórias no seu livro, A História da Cooperativa dos Vendedores Autônomos do Parque Ibirapuera. Praticamente todas as pessoas contam de como é que as suas crianças e adolescentes passaram a estudar bem, algumas se formaram no ensino médio e algumas chegaram passaram a se formar como advogados, outros como enfermeiras e assim por diante. Então, é tipicamente uma história bonita. O Parque Ibirapuera é um lugar muito especial para as pessoas estarem indo passear para namorar. Então, todo o parque é agradável, seja todo aquele círculo que se faz andando, que tem 3 quilômetros, seja também, em especial, o bosque onde está a pista para se correr, e que é tão agradável. Todas as partes do Parque Ibirapuera são boas para namorar, e inclusive também lugares como o MAM, o Museu de Arte Moderna, como o edifício da Bienal, que sempre há ali, seja a Bienal, seja outras exposições muito relevantes, e também o Museu Afro-Brasileiro, que hoje se constitui num lugar tão importante da cidade de São Paulo para todos nós brasileiros.